Bem. Nós vamos seguir então para a conclusão de Daniel, o capítulo 12. Tem aqui alguns detalhes. Eu espero conseguir terminar esse capítulo hoje, é tão curtinho. Diz assim: o tempo do fim, o tempo do fim. Aqui, esse título você já sabe, né? Isso não faz parte do original. Isso é uma interpretação que, vou dizer assim, nós homens colocamos na Bíblia. Capítulos, versículos, essa divisão de, de um texto para o outro, essas coisas, originalmente, elas não existem. Inclusive a Sociedade Bíblica do Brasil lançou agora uma Bíblia que eles deram o nome de Bíblia Literal. <laughs> é um nome engraçado, né? Bíblia Literal. Mas por que eles chamam de Bíblia Literal? Que é uma Bíblia que ela vem com texto direto, sem capítulo, sem versículo e sem subtítulo. Claro que eu vou dizer o que para você. Eu prefiro essas mais antigas e tradicionais. Porque elas nos ajudam a identificar certas coisas, através de capítulo, versículo, subtítulos. Só que nós temos que ter consciência de que aquele subtítulo foi posto pelo camarada da gráfica, foi posto pelo camarada que resolveu fazer a versão bíblica. No original ele não existe. Então, quer dizer, pode existir um subtítulo ali. Em que o texto em si não tenha nada a ver com aquele subtítulo, porque foi uma questão de interpretação do cidadão. Agora, de uma forma ou de outra, sempre nos ajuda a identificar o texto. Então, a sociedade bíblica lançou a Bíblia literal, que não tem divisão de capítulo, não tem divisão de versículo, e não tem é, esses subtítulos que acontecem ali, tipo Jesus celebrou a Páscoa, qualquer... não tem esses subtítulos como esse aqui também de Daniel. O tempo do fim, que está escrito aí em cima do capítulo 12, também não tem isso. Eles chamam essa Bíblia de Bíblia literal. né? Bom, seguindo então. Nesse tempo, se levantará Miguel, o grande príncipe e o defensor dos filhos do teu povo. Só que eu quero frisar com você justamente. Eu acabei de dizer que não tem divisão, etc, etc. Então... O anjo vem falando alguma coisa, ele não para. Ele sai do capítulo 11 e continua como se estivesse no capítulo 11. Ou seja, o próprio capítulo 11 já não existe. Ele vem simplesmente falando. Então, agora, quando nós entramos no capítulo 12, precisamos entender que o anjo não parou, o anjo não colocou ponto. Parágrafo, o anjo não colocou nenhuma pontuação, ele apenas está narrando para Daniel fatos. Então ele sai, vamos assim imaginar, do capítulo 11 e diretamente ele já está no capítulo 12. Quando ele diz, nesse tempo, ele está fazendo alusão às coisas que ele já falou para Daniel. Então tudo está acontecendo ali na mesma hora, e às vezes nós estamos lendo alguma coisa. E nós acabamos parando uma leitura no meio, porque Porque ela vem numa divisão de capítulo. Ah, eu estou lendo o livro de Mateus, aí eu vou ler o capítulo 1, capítulo 2, bom, amanhã eu continuo a partir do capítulo 3. Como se o capítulo 3 fosse uma novidade que não tivesse a ver com os outros capítulos. Quando, na verdade, se eu observar os textos em si. Muitas vezes eu deveria parar na metade de um capítulo. Para concluir uma história, eu pararia na metade do capítulo. Depois daria início à minha história, da metade do capítulo em diante. Você está entendendo o que eu estou querendo dizer para você? Que essa divisão de capítulos e versículos não faz parte do original. E muitas delas estão erradas quando estão ali apresentando uma divisão. A Bíblia é cheia disso. Tem alguns reconhecimentos desse tipo, que, por exemplo, a divisão do capítulo acontece exatamente no meio da narrativa. No meio, no meio, no meio vem lá o número da divisão de capítulo. Porque eles sabem que aquele texto não pode, de forma alguma, é, ser dividido. Mas tudo isso é uma questão gráfica. Então, essa, esse novo lançamento da Bíblia que foi feito aí. Eu não vejo nenhuma necessidade de existir esse, esse lançamento, desde que nós entendamos isso que estamos falando. Vamos seguir então. Nesse tempo se levantará Miguel, o grande príncipe e defensor dos filhos do teu povo. Então quem é Miguel? Aqui, filhos do teu povo, o anjo está falando com Daniel. Qual é o assunto aqui? O assunto é Israel, o assunto é Jerusalém, o assunto é. Judeus. Nesse tempo se levantará Miguel, o grande príncipe e defensor dos filhos do teu povo, e haverá tempo de angústia qual nunca houve, desde que houve nação até aquele tempo. Mas naquele tempo será salvo o teu povo, todo aquele que for achado inscrito no livro. Veja bem o que o Senhor Jesus falou. O que, é que nós estamos identificando aqui em capítulo 12 de Daniel? Estamos identificando. No capítulo 12, a grande tribulação, porque Jesus falou: se aqueles tempos não fossem abreviados, nenhuma carne se salvaria. Jesus falou: naquele dia igual não houve, e depois não haverá sobre a humanidade. Ou seja, esse tempo descrito aqui. O tempo que é elucidado pelo Senhor Jesus, ele revela o pior momento que a humanidade terá que enfrentar. O pior momento de toda a história da humanidade. Então, o um massacre com Hitler, Lenin, Stalin, 40 milhões de ucranianos, crianças morrendo de fome nas plataformas dos trens, crianças sendo atravessadas a baioneta pelos soldados soviéticos. Todos esses horrores, né? Pessoas sepultadas vivas, pessoas sepultadas vivas. Testemunhos de pessoas nessa época em que viram pessoas vivas que iam morrer, estão ali com fome há 30 dias, sem comer nada. Iam morrer, mas ainda estavam vivas. Os soldados vinham e enterravam elas assim mesmo, e a terra ficava se mexendo. Isso. Alguém pode conceber um horror desse? Pois o Senhor Jesus disse que desse tempo aqui, este que vai acontecer agora no século XXI, esse momento chamado Grande Tribulação, o Senhor Jesus disse que momento igual a esse nunca houve, nem jamais haverá. Significa que todos esses horrores que a humanidade tem contemplado, Imagino que não foi o dilúvio, né? Mães tentando livrar seus filhos da água e a água subindo, põe o filho acima da cabeça, ah, não tem jeito. né? As tsunamis. Terremotos. Na Turquia um terremoto matou milhões de pessoas. A Turquia olhou-se assim, a Turquia virou uma grande planície, um deserto inigualável, uma coisa horripilante pois o Senhor está Jesus está dizendo que deste momento que está para vir no reinado do anticristo, esse momento que haverá sobre a nação judaica muito em especial, vai pegar o mundo todo, como diz Apocalipse 3, né? Vai pegar o mundo todo. Mas esse momento será um momento de tantos horrores que pessoas eu posso até imaginar vão desmaiar só de ouvir os horrores que a humanidade estará passando. Porque na época em que essas coisas aconteceram, esses horrores que a humanidade tem visto, na época que isso aconteceu, os meios de comunicação eram uma coisinha de nada. Hoje não. Hoje aconteceu, você liga ali a internet e já está passando. Aconteceu, você liga a televisão, já está passando. Tudo se vê hoje ao vivo, transmissão direta. Coisas que não existiam na época da Segunda Guerra Mundial. A tecnologia tem alcançado de uma forma incrível. Inclusive, quando o próprio Senhor Jesus descer no Monte das Oliveiras. Todo olho verá, toda a humanidade estará ao vivo contemplando a descida do Senhor Jesus sobre o Monte das Oliveiras. Por isso a Bíblia diz, né? Todo olho verá, até mesmo aqueles que o traspassaram. Quem o traspassou? Bom, seguindo então aqui, Jesus, o, o, o anjo está falando para Daniel: haverá um tempo de angústia, qual nunca houve. O Senhor Jesus repetiu isso, desde que houve nação. Desde que houve nação até aquele tempo, a angústia será inigualável, mas naquele tempo será salvo o teu povo, não é todo, mas todo aquele que for achado escrito no livro, ou seja, não serão salvos todos os judeus, não será salva toda a nação, será salvo aquele que tiver o seu nome escrito no livro, ou seja, aquele que fizer parte 2. Registros de Deus, como Paulo diz assim, não é todo, não é todo judeu que é israelita verdadeiramente, né? Não é todo judeu que é filho de Abraão, mas aquele que faz as obras de Abraão. Então muita gente hoje está batendo no peito e você vê isso na internet. Ah, é, nós somos judeus, somos o povo escolhido. E eu digo assim, só se for judeu escolhido para o inferno. Porque escolhido para o céu, sou aquele que anda na palavra, que guarda os mandamentos do Senhor. Então, seguindo, muitos muitos dos que dormem no pó da terra ressuscitarão, uns para a vida eterna e outros para a vergonha e horror eterno. Então, aí a Bíblia está falando, né, de uma ressurreição em que apocalipse vai especificar muito bem o tempo da primeira ressurreição, que é a ressurreição dos salvos, e depois vai falar da segunda ressurreição, que é a ressurreição dos perdidos. Será que para a nação de Israel há diferença para com a igreja? Será que a igreja vai ter algo assim um pouquinho diferente nessa ressurreição e a nação de Israel vai ser uma coisa mais específica, diferente? Nós não sabemos, em princípio, Vamos seguindo. Outros para vergonha de despreza eterna. Os que forem sábios, pois, resplandecerão como o fulgor do firmamento, os que a, a muitos conduzirem à justiça como as estrelas sempre e eternamente. Tu, porém, Daniel, encerra as palavras e sela o livro até ao fim, até o tempo do fim. Muitos o esquadrinharão e o saber se multiplicará. O que, é que o anjo está dizendo? Muitos vão esquadrinhar, muitos vão examinar esse livro. E o saber, né, algumas palavras dizem, a ciência se multiplicará. Então aqui o saber do livro, a ciência, ciência quer dizer saber, saber do livro. Muita gente, embora a gente nós vejamos o avanço da ciência e da tecnologia, esse termo aqui não está se referindo à ciência em si, nem à tecnologia. Está se falando do saber do livro que o saber do livro do Daniel, de Daniel, o esquadrinhar esse livro, ter conhecimento desse livro, se multiplicaria. E é exatamente o que nós estamos vendo neste final dos tempos, que Deus está revelando o significado do livro do profeta Daniel. Aqui então segue, Então eu, Daniel, olhei e eis que estava em pé outros dois, um de um lado do rio e outro do outro lado um deles disse ao homem vestido de linho que estava sobre as águas do rio quando se cumprirão estas maravilhas ouviu o homem vestido de linho que estava sobre as águas do rio quando levantou a mão direita e a esquerda ao céu e jurou por aquele que vive eternamente que isso seria depois de um tempo, dois tempos e metade de um tempo, e quando se acabar a destruição do poder do povo santo, estas coisas todas se cumprirão. Nós queremos então enfatizar aqui: ele diz, um tempo, dois tempos e metade. De um tempo, né? Nós já vimos que isso aqui dá três anos e meio. Esta é a simbologia: um tempo é um ano, dois tempos, dois anos, meio tempo, meio ano, três anos e meio, exatamente aquilo que nós julgamos do reinado do anticristo, que será um reinado de sete anos e que será muito especificamente dividido em três anos e meio, mais três anos e meio. Então, o anjo diz assim: "Ouvi este que disse seria depois quando que tudo isso vai se cumprir depois de um tempo, tempos e metade de um tempo. E quando acabar de destruir o poder do povo santo. Ou seja, nós estamos vendo que aqui está vendo uma investida maciça Contra a nação de Israel. Então esse povo santo pode estar sendo considerado aí a nação de Israel, até que se prove o contrário. E eu não ficaria nem um pouco chateado se alguém provar o contrário, não. Vou ficar feliz de alguém me ensinar alguma coisa. Então, mas ele diz que é esse tempo de três anos e meio, o que nós estamos vendo, essa investida terrível, maciça, Contra a nação de Israel, esse períodozinho é o que nós chamamos de grande tribulação. Que a nação de Israel vai estar justamente sendo massacrada pelo reinado do Anticristo. Porém, a igreja, a igreja não entra na grande tribulação. Por quê? Porque em Apocalipse, no capítulo 3, o Senhor Jesus diz assim: Como guardaste a palavra da minha perseverança? Eu também te guardarei da hora da tentação que há de vir sobre todo o mundo para provar os que habitam sobre a terra. Então, por Apocalipse, nós entendemos que a igreja vai ser retirada pela porta do arrebatamento. Quando a igreja é retirada, tem-se início esse período final da grande tribulação. Onde concluímos pela parábola das dez virgens de Mateus capítulo 25 e tantos outros textos, né? Que diz que à meia-noite ainda ouviu-se um grito. Meia-noite é o reinado do anticristo. Meia-noite ouviu-se um grito. E esse grito tinha por objetivo despertar as igrejas. Então nós vemos que Deus tem um grupo chamado de O Grito, que não é nem considerado igreja, e eu particularmente me considero um grito. Longe de mim me comparar a esses lixos de igreja que tem por aí, onde o pastor está até pregando em cabine brindada e se escondendo. Eu não, eu mostro a cara e desafio o diabo e o sistema. Eu não sou igreja, eu sou o grito. Né? Posso não ser ainda aquele já da meia-noite, mas com certeza eu estou gritando já. Vamos dizer que já começou às 18 horas, né? até chegar meia-noite vai ter muita gente gritando. Então, haverá um grito. Na meia-noite, e esse grito tem por objetivo o despertamento das igrejas. Então, meia-noite, o anticristo está reinando, né? Zero horas. O anticristo está reinando. Tem o grito que tem por objetivo despertar igrejas. Nós vemos que algumas despertam, outras não despertam. Então, mas já é meia-noite. Quando o anticristo está reinando, há um despertamento. Então nós imaginamos que nesta primeira parte do reinado do anticristo, a igreja ainda está aí sobre a terra. Porém, quando se completa esses três anos e meio da primeira parte do reinado do anticristo, a igreja sai pelo arrebatamento. Não esqueça que não saem todas, né? Não saem todas. E pelo que nós temos visto. A grande massa da igreja fica aí para ser massacrada e para perder a salvação, porquanto não atentaram para. O grito da meia-noite, que chega num tempo especial, mas elas não atentam. O tempo vai passando quando elas. Ah, nosso azeite está acabando, precisamos ir buscar e precisamos voltar. E não tem mais esse tempo. Elas vão e quando chegam, a porta já está fechada. E o fechado da porta significa o arrebatamento da igreja, o fim da graça, o fim da era da igreja. Aí então, fica aí a igreja que não subiu e fica Israel. Aí para serem massacrados pelo reinado do anticristo. Aqui não veremos mártires, a semelhança dos outros que partiram. Haverá martírios aqui na grande tribulação? Haverá, porque João contempla e, senhor, quem são esses de vestes brancas, salpicadas de sangue? O anjo diz para ele: esses são os que vieram da grande tribulação. Então haverá salvação, haverá martírio? Sim, mas bem diferente da semelhança dos que foram martirizados antes do arrebatamento. Porque antes do arrebatamento, pessoas estavam por prazer sendo martirizadas para glorificar Jesus Cristo. Aqui, depois do arrebatamento, muitos estarão sendo martirizados com medo do inferno porque sabem que aqui chegou o fim. Então haverá martírios? Sim. Deus será glorificado? Sim. Mas a recompensa dos mártires da grande tribulação não é recompensa como a nossa no tempo da graça. Entendeu, meu irmão? Hoje nós estamos arrebentando a tal ponto de, num país democrático, sermos presos. Naquela época, não. Naquela época, o mundo estará perseguindo. As coisas estarão muito mais evidentes. Então, aqui haverá martírios, mas não a semelhança do que aconteceu antes do, do, do fim da era da igreja. Bom, isso é o que vai acontecer então. Esse período que nós estamos vendo aqui é o período da grande tribulação, que diz um tempo, dois tempos e metade de um tempo. E quando se acabar a destruição do poder do povo santo, estas coisas todas se cumprirão. Então o anjo está apontando para cá nisto que nós acreditamos que vai estar acontecendo agora neste século 21. Ele diz ainda: Eu ouvi, porém não entendi. Então eu disse: Meu senhor, qual será o fim destas coisas? Ele respondeu: Vai, Daniel. Porque estas palavras estão encerradas e seladas até o tempo do fim. Muitos serão purificados, embranquecidos e provados, mas os perversos procederão perversamente. E nenhum deles entenderá, mas os sábios entenderão o que é um sábio. Um sábio é aquela pessoa que tem informações, tem. Estudo tem revelação e outra coisa não tem só revelação. Quem diz que não conhece Bíblia que tem a revelação não passa de mais um palhaçinho de nariz vermelho na sociedade evangélica, tá? Não se iluda com isso, não. Tem gente que diz assim: não, eu não leio muita Bíblia, não. Eu ando pela revelação. Só se for revelação do diabo, só se for parceiro de Satanás. Tá, irmão? Sábio não é quem tem a revelação. Sábio é quem tem a informação da palavra, paga o preço da leitura, do ouvir a palavra. Enfim, e a revelação existe sobre a palavra, mas revelação à parte da palavra é lixo. Depois do tempo em que o sacrifício diário foi for tirado, e posta a abominação desoladora haverá ainda. 1290 dias. Isso aí dá praticamente três anos e meio. Bem-aventurado que espera e chega até 1335 dias. Tu, porém, segue o teu caminho até o fim, pois descansarás e ao fim dos dias te levantarás para receber a tua herança. Ou seja, Daniel. Faz a tua parte, não esquenta com o que vai ficar, não. A tua parte é essa aí, anota esse negócio aí. Muitas pessoas depois vão ler esse negócio, vão estudar, vão receber a revelação, vão fazer a obra para o tempo do fim. Mas a tua parte, ó, isso aí, escreve aí, tu vai em paz. E um dia tu vai se levantar para receber a tua recompensa. Amém, irmão? Daniel aqui, representando a igreja. De certa forma, com esse livro, ele está deixando para os judeus a história futura deles. Daniel representa a história a igreja do fim, Daniel representa nós, o grito, a voz da restauração que deixaremos para Israel, deixaremos para Israel o que vai estar acontecendo com eles, né? Daniel representa a última igreja de uma era e essa última igreja Somos nós, doa em quem doer. Bom, tem alguns outros detalhes aqui, talvez um pouco complicado de explicar e um tempo também bem maior, mas eu tenho certeza que você, na sua leitura, vai compreender. Quero saber se você tem alguma pergunta, alguma colocação, alguma ideia, uma viagem para Jerusalém, alguma coisa desse tipo assim, que a gente possa. Temos perguntas? Ninguém? Todo mundo sabendo muito? Tem pergunta aí? Também não? Opa, então hoje eu vou almoçar mais cedo. Não temos mais perguntas? Bom. Então, irmão. Se você observar, para nós fecharmos, cada etapa que nós estudamos do livro de Daniel, uma coisa gloriosa acontece. Os anjos que falam com Daniel. Ou as interpretações que Daniel dá nos chifres, na estátua, no tempo, tempos, metade de um tempo, na colocação do exército que vai estar entre os mares e as cordilheiras lá, tudo isso você vê em Daniel muito especificamente um apontar específico para o fim dos tempos. E é por isso que os teólogos dizem que Daniel é o Apocalipse do Antigo Testamento. Por quê? Porque, assim como no Novo Testamento o Apocalipse mostra as coisas do fim, inclusive coisas que vão acontecer no céu, assim também Daniel mostra as coisas do fim que vão estar acontecendo sobre a terra. Um pouquinho sobre a igreja. E muito mais no cenário sobre a nação de Israel que compreende as 70 semanas. Sem perguntas? Então vamos ficar por aqui em nome de Jesus. Vamos agradecer ao nosso Deus.